Exatamente 3. Demon Prince. Eu reduzi o tamanho das unidades aqui pra grande ao invés de ultra. Mas eu não sei se mudou, tá 100 ainda aqui. Os horrores de Tzin vai me saber se eu mudei, se mudou alguma coisa. É, mudou porque eles tinham 100 e. Não, ainda tem 160. Ué, então não mudou nada. Sei lá. Bom, Yuri, a gente tem que pôr uma povoada agora pra você tirar esses atributos negativos aí, né? E, se não me engano, era aqui no forte que tinha? Era mais pra trás. Aí, aqui na cidade de Dazrin ali. Vamos lá então, né? Em marcha até aqui. Ah, nem comecei essa temporada ainda, Ifrit. E aí, Torrão, boa noite. Aqui dá pra gente atacar aqui. Karak Haziak. Vou deixar construir umas torres de cerca aqui só pra facilitar a nossa vida. É, eu mudei a escala de ultra pra grande, mas os quebra-ferros que eu me lembro, eles têm 80 só. Não é 100. Parece que não mudou. Tamanho grande. Ué. Não sei nada, velho. E Marechal, boa noite. Você coloque agora no lugar desses dois aqui objetos de Nurgle. E Meg, boa noite. Dá pra pegar crias de Nurgle também, né? Faz o seguinte. Pega duas crias de Nurgle e aqui no global a gente pega dois objetos. Que vai demorar ao mesmo tempo. Se você subir de level, pode colocar. Deixa eu ver. Foco de fecundidade. Juntem-se à minha causa, repugnantes camaradas. Por minhas mãos, o toque minguante do Pai de Todos trará renovação. Beleza. Kroar. Você vai até onde está o nosso consagrado aqui. Se bem que. Temos essa cidade minúscula de Stirland aqui, sem nenhuma proteção. E tá vendo o full stack dos orcs ali em cima. Essa medusa de Nurgle faz o quê? Ah, ela é só um monstro. Acho que é level 3 do de Nurgle. Ela tem uma aura de slow que ela dá quando ela tá lutando, que é o rastro de gosma que ela deixa pra trás. Só coisinhas lindas e maravilhosas, como sempre. Junin. Junin, a gente tava pensando em atacar Altdorf, né? Só que Altdorf tem uma guarnição deveras tensa. Embora só tem dois morteiros lá agora. Eu vou cercar. Só que obviamente também vou deixar construir uma torre de cerco. Pra gente não chegar e morrer pros projéteis até chegar na muralha. Kagan. Kagan, você vai para. Deixa eu ver. A gente poderia ir para Midenheim e chutar essa cidade dos Zugos aqui, né? Porque esse Zugo tá bem chato, embora eles tenham várias. Esse parecinho de lore que eu não tinha visto, não, eu acho, hein? Caverna do Dragão Ancião. Conhecida simplesmente como a Caverna do Dragão Ancião, ela já foi lar de um infame Draco. Dizem que ele veio do Extremo Oriente. A criatura não é vista há uma eternidade. Tá dormindo, pô. Dragão gosta de dormir. Fica aqui no meio desse mato. Caminho do lixo subindo, os cachorros ficam com maluco aqui. Que eu saiba não, Meg, só no prólogo. Mesmo porque nessa campanha aqui ele é esse cara aqui, então não tem como ele estar na forma humana. Ok, passemos. A próxima fenda deve abrir lá perto do turno 120, por aí.
35 turnos pra abrir as fendas? Onde você viu isso? Tá louco, é muito tempo. Já pedi paz. Tratado de paz por 2000. Ah, eu aceito, vai, 2000. Assim você vai incomodar outra pessoa que não seja eu, velho. Quem sabe os elfos ali que estão me atacando. Tá, vou colocar o Franskzinho pra cima, então vamos lá tentar lutar com ele campo aberto. Acho que dá de boa, velho. Embora tenha umas guardas bem chatas aqui. Deixa eu ver como é que é o mapa. Porque não tem ninguém pra aguentar a investida, né? Melhor não. Melhor não. Isaac, boa noite. E aqui Laurilorne, não caiu na emboscada, que a emboscada falhou, mas acho que a gente consegue brigar em campo aberto com eles tranquilamente. Só flanquear bonitamente, que eles quase não têm arqueiros, e é isso. Vamos lá. Beleza, vocês lanceiros, fica no cantinho aqui. Porque tem dois Zoats lá pra gente matar, e Zoats é meio do tanque. Toma cuidado. Pode ficar aqui na frente todo mundo. Carruagens caçadoras aqui na direita. Cagando pode ficar por aqui. Você pode ficar aqui liderando e investindo também. Criando do caos na esquerda. Vou tentar pegar mais ventos de magia aqui, que eu só tô com 6, né? E eu consigo pegar menos ainda, obrigado. Muito bom. Ué? Ué? Tá perdido aqui, minha filha? Você corre a 102, né? Ah, o cara corre a 90. Demonets! Marauders! Só ignora, esse maluco tá perdidaço, velho. Vai pegar os outros ali. Rock them with agony. Já tá chegando ajuda aí, aguenta. Fúrias. Vem pra cá. Pega essa galera aqui, vocês duas. Vocês vêm pegar aqui. Chicotada super lançada não dá, né? Mas joga pra cá. Joga uma cura aqui nessa galera que tá derretendo, as demonetes. Inabalável, pra elas não derreterem. Tá apanhando feio aqui, velho. Tem a merda de um arqueiro aqui, ó. Batedor montado. Focando flechinha em mim. Vem pra cá vocês. I desire news about me. Bring me to. Yes. Por favor, não morra, Gramunhão. Eu não tenho outro e você vai recrutar tão cedo. Sei que você recupera a vida lutando, então por isso que eu tô deixando você lutando ainda. Outra fúria aqui. Vou pegar essa grande águia aqui que tá enchendo o saco. Prende esses outros. Agora mata. Fúrias joga
Tô muito de herói aqui, você pega por um. Não, minha carruagem comprou ele, mano. É, fica ruim. Fluid Grace. Walk. We cannot refuse. Sempre um prazer brigar com vocês, Elas da Floresta. Prazer imenso. Sem nem descrever. Rack them with agony. Peguei. I'll make them squeal. Meu demônio está derretendo! Para de derreter imediatamente! A merda do general atirando em mim agora. O cara foca muito o campeão do Lanesh, velho. Nossa, toda batalha é isso, velho. Jogam tudo em cima dele, tudo. Já sai daí, amor. Corre daí. Não quero se derreter, não. Ah, ele é muito papel, velho. Ele é um gramanhão mais papel de todos. Tá, mandou ele embora, show de bola. É até triste, porque, pô, é mó legal usar ele, mas. Não. Bicho! Aumentei a armadura e continua o papel. Evine, boa noite. Breno, boa noite. Não, as unidades são boas, velho. É que o Gramunhão especificamente, que é uma unidade que é difícil de você pegar, é muito papel, velho. Só tem problema com ele, o resto tá ok, velho. A facção feita pra flanquear essa aqui. Brigar de frente eles não brigam, assim. Se no futuro vier, que obviamente vai vir por mods, Guerreiros do Caos, Lanesh, você vai ter uma linha de frente digna pra ficar segurando enquanto você briga. Porque, né, se tem salteadores do Caos e Lanesh, obviamente que vai ter os Guerreiros do Caos. Porque pra você ter uma benção dessa, dos Deuses do Caos, e seu braço vira uma lança, velho. Guerreiro do Caos tem que ser muito mais sinistro que isso. Ele é um patamar acima de glorificação dos deuses. Então, quando sair, vai ficar mais forte a facção. Aí, por enquanto, o Gramanhão tá horrível. Morreu aqui. Essa bichinha corre, hein, velho. Caralho. 69 na corrida. Faz sentido. Chega lá, Nash. 69 de corrida. Matando todos os heróis aqui, tem muito herói aqui, velho. Um saga aí, foda-se. Vou tentar matar esse espectro tronco aqui. Gays 1, boa noite. Acho que não tinha nada, boa noite. Quase 800 de vida, tem que dar aquela folga, porque senão os caras não dá dano por motivos de foda-se, né? Quatrocentos de vida, 300. Show. Tá, glória pra Slanesh. Slanesh.
O Blast Nobre está sob cerco. Ah, isso aí que eu tenho que resolver. Eu dei uma baixada em algumas coisas gráficas aqui, mas não ajudou muito não, velho. O mapa da campanha tá realmente difícil de tankar aqui, velho. No estado atual do jogo. Ah, tá dando todo contestado agora? Então, adeus. De qualquer forma, eu preciso passar aí pra chegar ali na cidade que tá com o negócio. Acho que você pode segurar mais um turno aí, moss. Embora acho que nem precise. Ah, vamos pra cima logo, senão vai perder tempo. Bora. Deixa eu ver esse mapa aqui. Está realmente parecendo diferente dos que eu já lutei. Porque aqui o ponto de vitória é num morro aqui, ó. Esse morro aqui é bonito, hein? Meu amigo, defender esse morrinho aqui. Três entradas, aqui, aqui e aqui. Muito bom. Deveras muito bom. Tá, vocês ficam aqui. Está mais machucado, deixa esse aqui cuidar da torre. O restante espera aqui. Ouros azuis que eu recrutei só pra tapar buraco. Fica aqui pra você servir de escudo humano, que eu não tô nem aí pra vocês. Pelo menos não nesse exército, né? E o Moss fica aqui. Ok, vem pra perto aqui vocês. Você coloca a torre aqui, coloca a torre aqui. Sobe aqui. Vamos quebrar o portão ali. Quebrar a fé aqui. Vamos estourar eles, velho. Se possível, a gente joga explosivos, né? Já era. Foi rápido, subiu esse portão. Tem um lançando cores aqui, vamos pegar com as fúrias. Se você te falta esse negócio de poder invocar as fúrias aí. Nas outras campanhas, acho que Tzint deve ter, a campanha do Kairos lá deve ter esse negócio de invocar as fúrias. Mas Nurgle eu sei que não tem isso não. Pô, é muito bom. Qual a diferença do gramunhão do Slanesh pro de Korne? Eu tô tomando flecha de 3 unidades aqui e minha vida não desce. A de Slanesh ela faz assim, ó. Derrete, velho. E os caras ainda falam que o Slanesh é rival de Korne, é brincadeira. O cara tem nem chance, velho. Tudo junto, vai, já que vocês recuperam a vida. Ah,
tá sofrendo aqui, dá uma cura pra ele. Um martelador e um quebra-ferro brigando. Beleza, o realizador está quase de posição. Essa cura reanima combatentes? Não sei. Não presta atenção se reanima. Acho que não, acho que só da própria. Se bem que é magia de Nurgle. Sei lá, daqui a pouco ela deve aparecer de novo, a gente vê. Até que por enquanto a galera tá aguentando bem aí, os canhãozinhos. Tem um bug de alguém gritando que tá travado. Dá pra botar uma barricada aqui ainda? Nossa, que coisa! Vou pegar aquele ponto ali que acho que a gente já tira essa torre que tá aqui na frente. Para de fazer drift, vai pra onde eu pedi, velho. Estoureta que não consegue parar quieto. Já fica virando pra cá porque tem uns arqueiros vindo aqui, ó. Agora pode vir pra cá, quem já destruiu tudo. Nossa, onde você atirou, meu amigo? Ela tá na curvinha aqui, mas não tá nem batendo na parada. Vem pra cá, pra cá, pra cá e pra cá. Que eles coloquem barricada ali. Vou dar um buff pra galera que tá brigando aqui. Vou passar essa barricada maldita aqui. Mano.
Aí a galera que tá no barricado sofreu, velho. Tomou um bafo de Hallis na cara, velho. Tá fazendo um drift aí, amigos. É só seguir pros pontos que eu pedi, mano. Onde você tá indo, amigo? Que rota é essa que você fez maluca aí, velho? Então espera. Agora acho que a batalha acabou agora. É, a batalha acabou. Agora vocês vão correr pra cá. Acho que eu não vou acertar, mas lancei a brava mesmo assim. É. O importante é que é bonito pra caralho. Tem que matar o consagrado aqui. É consagrado. Essa hora, certeza que não vai de São Paulo. É, não vai de São Paulo. Essa baforada tem tanto Friendly Fire quanto o Carl Franz dando martelada e acertando seus espadachins. Né? Que é quase nulo, praticamente. É só uma animação. Né? A gente vai te pegar, a gente vai te pegar, a gente vai te pegar. Canto de marcha dos ogros com palavras inteligíveis. Só não é melhor que o dos orcs. Lá vai nós, lá vai nós, lá vai nós. Né? Esses dois pau a pau, dois cânticos muito bons. Beleza, vou pilhar essa belezinha aqui. Acho que agora eu matei o cara que cadre. Ou não, sim, top. Mais um level, Gramanhão tá level máximo, hein? Pode colocar. Glória de corno abatida? Não. Coloca isso aqui pra aumentar o tempo de reforço dos inimigos. E depois eu vou colocar isso aqui pra reduzir ainda mais a manutenção. Esse build level também pode botar investida mortal. Exalted Bloodthirster! Eu posso ficar com a rocha de trituradora de corn aqui. Fight and die! Que eu quero, velho. Ainda bem que eu tô indo pegar os Juggernauts que vai vir ali do outro exército, mas. Tá aqui ainda. É, pode vir, né, velho? Vou ficar dois turnos parado ali. Junin, nosso plano não deu certo, né? Mas se o plano não deu certo, conforme as pessoas dizem, é tudo parte do plano, né? Então, o que a gente poderia fazer é tentar pegar o Jair do Calfran do lado de fora. Tentar chamar a atenção para ele vir aqui pegar essa cidade de Krudenwald ali. E aí, sem ele, provavelmente a guarnição não vai querer sair para atacar. E você tinha subido de lá também, não tinha visto. É, Glória Sedutora faz o quê? Tira a defesa corpo a corpo. É bom. Quando a vitória parece inevitável, a cautela é deixada de lado e o frenesi acena com um olhar sedutor. Eita.
Fazer o soluço. Vou começar a botar aqui pra melhorar essas infantarias. Marimburgo, some daqui, meu. Espero que tá vendo um cara com um exército grande aqui, mas foda-se. Baixas moderadas. Como pode ter baixas moderadas nessa batalha, velho? Vou lutar, vai. Claro que as baixas moderadas é Slaanesh ora bola, de fato. Né? Slaanesh não colabora com a gente, velho. A gente tenta gostar dele, mas tá difícil, velho. Assim, acho as unidades bem massa, mas. Nhé. Nhé. Dá pra entender, né? Vem pra cá dar chicotada todo mundo. Nossa, aí pipocou pra mim hoje um vídeo no YouTube de uma fala desse senhor de exército Slaanesh depois que você ataca um povoado, né? Eu nunca tinha prestado atenção, tem uma fala que ele fala assim: eles nunca conhecerão a palavra de segurança, né? Porque Slaanesh, né? Palavra de segurança. É, realmente parece ser o que ele diria. É só jogar você nesses piqueiros que você morre, mas 100% de certeza. Então nem vou fazer isso. Agora aqueles arqueiros ali atrás. Aí é outra história. Só isso aí com os Gwarlik, vai ser um parto de bater. Finding flesh souls. Acho que agora começou a recuperar a vida. O cara de dano deles começou a ficar vacilante. É esse, né? O gatilho? É. É só o dano ficar vacilante que começa a recuperar a vida. Aí é bom. Baixas moderadas. É a segunda vez que eu ataquei ele, então não precisa perseguir. Beleza pra Slaanesh. Será que ele consegue me atacar aqui? Eu acho que eu vou vir até aqui, ó. Aqui ele não consegue. Flagelo da humanidade. Os humanos não passam de animais doentes que precisam ser abatidos. Liderança mais 5 ou 2 contra humanos. Ok, eu tinha recrutado o outro cara que tava aqui. Isso, você. Tava cuidando da Vila Mimosa. Vem até aqui pra mim. O que dá pra gente pegar agora? As esfoladoras infernais. Ih, para o que é essa setinha que aparece aqui? É que tá reduzido o custo? A quantidade total de agressão será reduzida a cada turno enquanto essa unidade existir. Hum? Essa quantidade total de agressão será reduzida. Ah tá, não, tá, beleza. Maldição regular 100, ele tá falando que tá abaixo do normal então. Ok. Bacana, bacana.
Subir de level, aguenta. Imortalidade pra você não sumir, né? Porque, pelo amor. Não temos grandes problemas. Mais dois levels você pega aí a carruagem glorificada. Então, aguenta. Foi defesa corpo a corpo. E agora eu tenho 25 mil dinheiros pra gastar, velho. Vamos gastar. Real de Janeiro já tá tudo level máximo. Aqui não vou melhorar nada, não tem porquê. Cidadela proibida. Eu poderia gastar aqui, mas eu não tô contando nenhum exercício aqui em cima. Então fica meio inútil, o front lá embaixo. Essa cidade aqui também que tem nenhuma capital, não compensa. Ostland, Offenburg level 4, com certeza. Pra liberar as duas unidades de Tzint. Rochland, pode melhorar a guarnição, que aqui tá no front. Nordland, Dietershaft, acho que não dá tempo de fazer, mas se der, melhor esse daqui. Satan Paulo, não precisa melhorar isso agora. Aqui pode melhorar a guarnição na Silvânia. No Rio aqui, Kislev, pode melhorar aqui da crescimento. Vou tentar pegar level 5 logo. Aqui pode colocar guarnição, coloca renda. Aqui coloca renda. Tira essa bagaça aqui de Zufor, coloca guarnição. Aqui é isso. É meu senhor de Nurgle que está aqui. I refuse such orders. Está recrutando ainda, né? Próximo turno. Tá. Então acho que agora a gente é pioneiro na corrida. Ninguém pegou. O Dakari não pegou alma dessa vez. Ele tá tão ocupado que ele nem conseguiu entrar no reino. Ou ele entrou no último momento e eu não vi. Não, ele não pegou. Então todo mundo com duas e eu com três. Show de bola. Voado contra a peste. Eu tô jogando peste em mim, velho. Aí é foda, hein? Usa máscara aí, caralho. Yuri, estamos chegando aí pra você tirar esse atributo aí de Slaanesh, então vamos lá. Talvez até leve você pra cidades ali atrás pra gente recrutar algumas coisas melhores. Sei lá. Se bem que o que eu trocaria aqui agora é os Sabujos. E esse carinha aqui pelos Skull Crushers, né? Que a cavalaria é muito mais tanque. Que eu espero que não seja mecanizada. Eu acho muito estranho, na verdade eu nem acho estranho, eu não gosto mesmo dessa parada do caos ter essas unidades mais robóticas, né? Eu não sei, pra mim não combina, né? É muito 40k, tá ligado? Esse moedor de almas, essa montaria de Korn, que é um robô, é muito 40k pra mim, né? Eu queria que fosse realmente um monstro mutado, mas enfim. Se vier um mod pra arrumar isso depois, eu vou ficar bem feliz. Já tenho uma fera de Nurgle, já tenho duas moscas de projéteis. Agora estaria faltando mais um demonhão mesmo. O espaço que falta. Tem os sapeiros melhorados também pra trocar depois. É pra tapar o buraco por enquanto, coloca mais dois objetos. Depois de matar Tzin, a gente pode colocar Yuri um pouco de core, que você usou pouco ele e ainda não estava na forma final. Posso. Mas eu usei a forma final para lutar lá na batalha dele. Pelo menos a forma final que eu tenho. Vou até emboscar de novo aqui, que o Calfrans conseguiu enxergar a minha emboscada, foda. Aqui dá pra gente colocar demonetas glorificadas. Como é que é a comparação de status aqui? Ah, ela é bem melhor, mais armadura, mais liderança, mais ataque corpo a corpo, mais defesa, mais força da arma, mais investida. Bem melhor.
Nevar. É muito estranho, velho. Eu ficar ouvindo esses barulhos de motoca. Não gosto muito disso. Até porque eu não gosto de 40k, né? Então. É estranho demais ver essas motos pra mim, velho. No caos. Não, Slaanesh também tem objetos. Mas eu acho que eu tinha visto ele aqui. Não, não é nessa. Acho que eles não tem não. É só alteradores só. É, Slaanesh não tem não. Não pretendo não, Vini. Tô fazendo o objetivo da campanha só. Enquanto a gente espera o objetivo da campanha, a gente vai atacando tudo que tá no caminho. Heralds of the Dark. Pra passar o tempo. Agora sim, eu não vou apagar o meu save, né? Depois que eu acabar a campanha, eu vou deixar ele aqui guardado. Porque depois que o jogo lançar, eu vou ver a lista de conquistas. E se tiver alguma conquista específica com essa facção que eu não tenha feita, eu provavelmente vou jogar pra fazer ela. Tudo bem que tem aquela de se dedicar pros outros deuses, né? Mas isso aí... ele conseguiu atacar aqui. Mas isso aí eu faço depois que eu colocar alguns mods no jogo, porque não tem problema nenhum de rejogar, né? Só que eu vou rejogar isso aqui mil vezes, que eu não vou cansar e enfim. Só é meio chato porque nessa campanha aqui, se você não fazer as almas, né, as pontuações de vitória aqui, se você não fizer os objetivos e os inimigos fazer primeiro, você perde a campanha. Pelo que eu vi um pessoal das reviews falando. Então você não pode ignorar isso aqui pra fazer só as conquistas, vai ter que fazer todo esse processo aqui de novo. Embora seja legal a primeira vez, na segunda eu já imaginei eu ficando cansado já. Beleza, agora fica aí até perder o atributo negativo que você tá, velho. Seu atributo é uma bosta. Enquanto esperamos aqui, quanto tempo você demora pra puxar os Skull Crushers lá de cima, velho? Que eu acho que terminou de construir já aqui. 4 turnos os esmagadores de crânio. É como se eu tivesse nenhum lugar melhor pra ir no momento mesmo, então. Esmagadores de crânio. Aí. O exército tá full corner, mas. Enfim, eu gosto bastante dos unidades de corner, velho. Talvez deixa só 2, vai. Deixa tanto cavalaria assim, porque já tem 2 minotauros anti-grande ali. E aí, eu poderia colocar esses horrores rosa glorificados. Que aí eu vou ter uma unidade de projétil além dos. Minions. Dos consagrados aqui, incinerador, né? Vamos lá, motoclube de Cornyn, avança aí, velho. Passar as unidades pro rapaz ali. Tá, passa os Minotauros, passa esse cara aqui. Me dá esses sabujos. Tira esse cara aqui. Tira um desse. Ou talvez tira. Se bem que eu gosto do cavalo de trituradora, velho. Não, tira meu carro de trituradora, vai. Tá de boa. Ah, o guerreiro do caos é minha linha de frente, pô. Tá bom. Melhora esse daqui, melhora a cidade. Próximo turno o Moss pode voltar a andar aí. E agora o Zerg de Nurgle também finalmente vai poder voltar aqui pra atacar os amiguinhos. Então bora. Tá mais que na hora já de ganhar um Senhor de Nurgle grandão. O emboscada falhou de novo, velho. O Franz é o melhor exportador de emboscada do mundo. Não tem nem como. Too
my chamber of pain. I'll ignore that. Tá, posso entrar de onde a gente pegar aqui as armas glorificadas. Que é isso, missão aqui? Tentativa de assassinato envolvendo ferimento ou execução. Né. Inclusive, muito importante, a coisa que eu não fiz foi salvar a página de passarela aqui, né? Vai que eu quero usar depois. Salvarei. Beleza, e passando. Aí é toque, hein, Zoom? Acontece, às vezes fica um whimper. I will visit eternal torment upon all who dare oppose me. You have yet to do so. Pacto de não agressão. Não. Mano, o que é estranho desse bico? Aquele quebrado, velho. O bico do meu senhor de exército. Vai ficar bizarrésimo. Esse mestre maçom já ali. Yuri vai ficar quietinho recrutando. Depois eu dá pra pegar os horrores rosa ali pra baixo, eu não preciso ficar com a torre parada. Tinta Scoville aqui. Skaven, será? Vai ter corrupção de tudo aqui, menos Skaven. E aqui fecha minha província também, né? E aqui entra naquele deserto dos ogros que a gente viu. E a gente entraria em Katai por baixo, né? Acho que Katai é um bom desafio, porque aqui é o limite do mapa, né? Já peguei tudo aqui. Acho que Katai é um bom desafio agora pro Moss, velho. Deixa o exército de Nurgle e Zint cuidar com cuidar do resto ali. Quem é você? Ah, tá. É a facção da Deferata. Eu tô muito longe do norte de Katai, velho. Agora fazer o sul é mais fácil pra mim. Relaxa, na campanha do passarela a gente vai brigar lá, velho. Embora eu ainda prefiro que saia um mod para lutar realmente na muralha gigante naquele mapa e não na muralhazinha pequena na frente. Você vai ver a batalha, nossa, olha a grande muralha nas costas do povoado, linda e maravilhosa, com tantos metros que nem o demônio consegue passar. Mas você vai lutar nessa parte pequena da frente aqui. É muito suado, cara, não gosto, velho. Tinha a chance de brilhar muito aquele mapa, velho. Acabou que só virou mais uma cidade normal. É, eu sei que não é a área dos ogros, eu falei que foi a região que a gente chegou com os ogros ontem. Né? There is affirmation. The revels begin. Come, my children. Vou pegar mais duas demonetes aqui glorificadas, porque assim. E agora aqui dentro da cidade que não tem como impedir, pega os voadores infernais. Dá pra pegar também uma unidade mais sinistra aqui, que é os. Cadê? Os diabos Lanesh. Dá pra pegar eles também. Vai terminar esse aí primeiro. Mas tem uma construção de dinheiro aqui pra melhorar, né? Porque renda é sempre bom, né? Herrig dá pra melhorar. Dá pra construir. E lá foi todo meu dinheirinho. Meu dinheirinho! Seu aliado foi atacado pelos exilados de Khorne, que são vassalos de alguém? Eu tenho aliança de defesa com os dois. E esse cara é aliado dos sedutores de Lanesh. O Yuri tá aqui perto do Scarbrand. É que o problema é que eu não queria ajudar o Nakari, velho. Se eu ajudar o Nakari, vai dar ruim pra mim. Eu não quero ajudar o Nakari, não, foda-se.
Tô nem aí pra você, parceiro. Tá, os imperiais quiseram vir pro lado de fora aqui. É um bom test drive pro meu exército de Nurgle, vamos lá. Aqui você tem alguma artilharia? Só uma, né? Tranquilo, tranquilo. Beleza. Vocês têm range ataque, vai ficar na lateral aqui, deixa no meio, Nurglings na lateral também. Já vamos dar uma olhada aí na galera nova do exército. Você fica aqui. Fera de Nurgle aqui, sapinhos aqui. Crias do caos. Minhas mosquinhas ficam aqui, então essa aqui é a mosquinha com o empesteado de Nurgle em cima, que fica arremessando projétil. Uma pena que a variante de sapo não faz a mesma coisa, quando tem um cara em cima. As crias de caos de Nurgle não fogem muito do modelo normal, porque só mudaram a cor da cria do caos, sinceramente. É, e aqui a fera de Nurgle, que é essa medusa muito louca aqui, que tem até um Nurgle na barriga de vez em quando que aparece aí, né? Uma séria concorrente para o concurso de beleza aí de... Ah, o Nurgle ali, ó. Pro concurso de beleza do Total War Warhammer, na verdade, do lado da Puxa do Rio. Ok, vamos lá. Ué. Era para ter um exército aqui? Você vai atacar com um exército pequeno? Ah, você tá me tirando, velho. Você tá muito me tirando. Eu achei que tava vindo a guarnição inteira aqui já. Tem uma mudança de plano. Vocês não vão vir pra cá, vocês vão ficar aqui, ó. Os reforços vêm de um cantinho ainda, velho. Nossa. Boa sorte pra vocês. Curinha a área aqui, velho. Muito estranho ver a facção de Nurgle com esse monte de boca na barriga e não tem uma animação de os caras devorando alguém por essa boca na barriga. Estamos chegando aí, velho. Dessa vez fica a bolha de pus que a galera queria tanto ver. Reforços da superfície! É suficiente pra bater nesse povo que tá lutando, então. O resto pode ir todo pra lá, velho. Vamos aproveitar que a Fúria tá segurando todo mundo ali e vamos jogar uma espinha nos caras, velho. Olha a puberdade, puberdade saindo agora, hein. Vamos estourar uma espinha aí, gente. Olha a espinha estourando. Ei! Delícia! Olha
Vamos colocar essa cura aqui, jogar aqui. Jogar pra cá, né? Tem muita gente aqui. Os sapinhos estão chegando aí, velho. Outra espinha logo menos, hein? Pode ajudar os Nurgling aqui. Vou passar com uma galera que vai estar um pouco difícil. É, tem requeijão, tem tudo, mano. Tudo que tem direito. A fera de Nurgle também tá chegando aí. Vamos mandar outro espinha, né, velho? Aqui, ó, parece um bom lugar. A galera tá se aglomerando bastante aqui. Vamos ver bem de pertinho agora, bem de pertinho. Bem de pertinho, gostoso. Quem tá jantando aí, desculpa, tá? Espalhar a peste pros inimigos aqui. Sai daí, meu general, que você tá preso aí, morrendo. Tá todo mundo aí? Então vem pra cá. Preciso das minhas crias do caos aqui, velho. Tem dois generais caçando meu general. Muito amor, minha pessoa. Agora chegou um morteiro aqui, minhas moças não conseguem sair, eles estão presos. Graças ao cooldown de MOBA, que você não pode levantar voo, né, velho? Super legal isso aí. Balanceamento só faz sentido com multiplayer. Deixa eu chegar perto pra jogar uma cura ali com o meu ouro aí. Isso aqui não dá pra super lançar, né? Refletir em área seria deveras bem roubado. Beleza, você pode sair fora, já gastou a munição. Sai fora. Vou mandar outro espinha aqui, velho. Outro espinha. A moça ficou presa no cooldown do voo, velho. Não dá pra fazer nada, velho. Enquanto não vier um mod aqui pra eu tirar essa merda, só faz sentido em multiplayer, vai ser isso aí. Não fala que cura os combatentes mortos, só fala que cura. Cavalo. Pai do meu herói morreu também, velho. Até agora eu consegui chegar perto pra usar a cura.
Crias do Caos, salva o meu herói ali, velho. Se vocês conseguirem, por favor, velho. Tá difícil. É o grifo do Stunlock esse aqui, velho. Qualquer animação dele me dá um Stunlock. Ah, que bonita! Você consegue levantar o que você quiser, né, velho? Só eu que fico preso. Bonitão. Eu só comecei a chegar perto que o cara voou. Rouba mais, mente pelo menos, né, velho? Engana, tá roubando. Vai na cara assim, velho. Pois é, era pra todas as unidades de Nurgle ter regeneração, velho. É o mínimo. As de mod tinham. Quem que tá aqui que eu duvido que eu vou alcançar? Ah, esquece.